Palmenses e turistas desfrutam aí o primeiro dia do ano, né? Isso como foi a movimentação na capital, né? Isso nós vamos acompanhar agora como foi essa movimentação, porque muita gente deixou, não, as lojas estavam fechadas, né? Os órgãos públicos, muita gente aproveitou para curtir aí o primeiro dia do ano de 2015. Mas hoje a movimentação já estava bastante intensa nas avenidas, principalmente na Avenida JK, a loja de maior fluxo, né, dos palmenses de compras também, na Avenida Tocantins, em Taquaralto. A movimentação hoje foi bastante normal, bastante tranquila, já no segundo dia. Mas vamos ver como foi a movimentação no primeiro dia do ano de 2015. 2015 chegou. No primeiro dia do ano em Palmas, as ruas da capital, diferente da maioria dos dias do ano, tiveram pouco movimento e poucos veículos circulando. Mas com o dia ensolarado, muita gente aproveitou o feriado para se refrescar do calor nas praias da cidade. Ai, maravilhoso. Bom demais. Eu sou do DF, Distrito Federal. Mas assim, eu tô amando. Amei o show ontem, amei o dia hoje aqui, tá uma maravilha. A Graciosa ficou tomada por banhistas que, junto com familiares, desfrutaram da água, da prática de esporte e até mesmo para namorar. Tocantins, melhor lugar do mundo. Conheço o litoral, mas a praia de água doce aqui que todo mundo vê. Tem coisa melhor não. E a virada aqui é maravilhosa, é muita gente, é diversidade, é natureza, é sol maravilhoso. Eu acredito que aqui tem tudo para dar certo. E depois do show da virada, muitos turistas ainda aproveitaram as belezas da capital. A Laídes está de passagem por Palmas, mas morar na capital do Tocantins está entre os planos para 2015. E eu estou fazendo planos até para ficar em Palmas, morar em Palmas. Eu sou corretor de imóveis, né? Então, assim, estou muito feliz. Passei o Natal aqui também. Natal muito bom, a cidade muito bem trabalhada. Muito parabéns pela a prefeitura de Palmas, o governo, né? Então, está muito bonita a cidade. E eu estou fazendo plano para morar em Palmas, viu? Na Praça do Bosque, muitos jovens também aproveitaram o primeiro dia do ano para praticar esportes. E esses jovens deram bons saltos no slackline, esporte escolhido para se divertir no primeiro dia do ano. A gente sai da rotina, né? Porque é sempre bom a gente começar o ano bem, Praticando esporte. praticando esportes. O Natal já passou, o Ano Novo chegou, mas por toda a cidade, a decoração natalina que deixou Palmas mais bonita ainda permanece. E nesse primeiro dia de 2015, muita gente aproveitou para vir aqui na Vila do Papai Noel aproveitar um pouco dessa decoração que deve sair de cena nos próximos dias. A gente achou que já tinham tirado, mas aí, passando, vimos que tinha bastante gente ainda, né? Chegando, e a gente vai aproveitar ainda. Acho que os últimos dias, né? Tá aí.